gosto. Ah, eu tinha 10 reais? Pelo jeito tinha. Um bolso no basement só pra ganhar tempo. Pode ser. Pode ser, gati. Tá, beleza. Olha, ele é bom. Aí ele quer ficar num quartinho comigo.
Pai amado. Não me viu, não, moço. Merda, viu? Adorei. Merda, viu? Meu pai amado. Coitada. Foi muito incrível isso aqui. Olha, ela é boa. Ela sabe dos loops. Olha. Jogou bem. Acho que essa daqui eu ganho, meu devoção. Desculpa, eu queria muito deixar você sobreviver, mas eu tenho que ganhar minha devoção. Mas foi uma ótima partida. Foi muito divertido. Agora eu consegui o devoto.